Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um episódio aqui da nossa saga com a Noruega no na Euro 2020, no PES 20, galera. E hoje vamos jogar as oitavas de finais aqui contra a Bósnia. Vamos lá dar uma olhada aqui no plantel. E galerinha, vocês que estão chegando agora, sejam todos bem-vindos ao canal. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Deixa aquele like para fortalecer cada vez mais. E ative o sininho para receber as notificações. E galerinha, passem no canal dos nossos parceiros aí, mano. Link na descrição. E tamo junto, bora lá. Dá uma olhada aqui no elenco da Noruega, que hoje é oitavas, né? Vamos pegar a Bósnia aí, que tem como craque aí o Dzeko, o Visca, o Kola, né? Todos jogadores bons aí. Vários jogadores conhecidos, Dzeko aí que joga no Roma. E nós vai com esse time aqui, galera. Eu já escalei, né? Em off. O time tá aí. E bora pro jogo contra a Bósnia aí. Bora lá. Vamos avançar. Próxima partida. Tá aí as escalações do time. Tá aí Noruega versus Bósnia. Bora pro jogo. Bora lá, esperar carregar. Galerinha, mais uma vez eu quero estar agradecendo aí ao feedback de vocês aí no, nessa nossa série aqui com a Noruega, mano. Tá sendo muito gratificante aí pro canal. Vocês estão ajudando bastante. E bora lá, galera. Vai começar a partida aí. Vamos ver a cutscene. Essa cutscene aí da hora, né? Mauro Bet nos comentários e narração de Milton Leite. Bora lá. Entre em campo aí seleções. Batizado em homenagem a um gigante do futebol holandês. Vamos ouvir o hino da Bósnia. Tá aí o hino da Bósnia aí. Beleza, aí agora vamos ouvir o hino aí da Noruega. Noruega aí que passou em primeiro aí no grupo, no seu grupo aí. Vamos lá, Haaland, Odegaard e companhia. Tá aí os jogadores se cumprimentando. Já foram cantados o hino. Vamos lá. A escalação da Noruega aí. Tá aí a escalação. A gente vem na 4-2-1-3, né? Vamos lá. Agora vamos ver a escalação da Bósnia. Tá aí. Vamos vir com 4-1-2-3 também. Uma formação bem ofensiva. Vamos lá, vamos pro pontapé de partida. Tá aí. Começa o jogo. Já começa com o toque errado do Haaland. Vamos lá. Oitavas de finais aí. É jogo tenso, jogo difícil. E lá vem a Bósnia.
tentando avançar. Boa roubada de bola, boa. Passe errado no meio. De Seco bateu. Boa defesa de Jarsten. Vamos lá. Bosnia já veio com perigo aí. Vamos lá, vamos tocando a bola. O Degard tentou a batida, foi travado. Vamos lá, a Bósnia vem aí pressionando, né? Vamos tentar fazer o nosso jogo aqui, mano. Tentar fazer o nosso jogo aqui. Que eu tô meio nervoso também. É oitavas, né? Perdeu a bola. Vamos acertar aí, time. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Parece ser a grande jogada hoje. Você tem razão, Milton. Tá, mas qual a sua opinião em relação a isso? Olha, Milton, eu acompanho o relator. E pelo jeito que tá o jogo, meio tão marcado, tão congestionado. Vamos. O Degard vai fazer, vai fazer. Defendeu o goleiro no rebote, bateu. Tá lá, tá lá. Gol! É da Noruega, o Degard. O menino prodígio, prodígio da Noruega. Faz 1-0 aos 17 minutos do primeiro tempo. Numa linda trama de ataque aí. Uma linda jogada, como vocês podem ver aí no replay. O Degard foi levando, chutou a primeira, o goleiro defendeu, ele matou no peito e bateu no contrapé do goleiro, que nada pôde fazer e saiu para comemorar. Uma linda trama aí. O Degard se infiltrou aí no meio da zaga, né? Vamos ver mais uma vez por outro ângulo. Saiu levando, bateu, o goleiro defendeu, ele matou no peito e deu um toquinho sutil no cantinho do goleiro e saiu comemorando com a bandeirinha aí, dando vários golpes no ar aí. Só vamos. Noruega faz 1-0 em cima da Bósnia na Euro. Vamos lá. E a Bósnia sentiu o golpe, hein? A Bósnia sentiu o golpe. Vamos. Boa. Bela roubada de bola. Se essa bola vai no Haaland, ia ficar perfeito, hein? Vamos lá. Vamos que agora quem tem que... quem tem que vir pra cima é eles, hein? Vamos tocando a bola. Procurando os espaços. A melhor opção. Boa. Boa bola. O Degard bateu pro gol. Fica na zaga, é escanteio. Uma linda jogada aí de Odegaard. Hoje ele tá fim de jogo, hein? Hoje ele tá fim de jogo. Nosso menino prodígio aí. Tá querendo, ele tá querendo. Vamos lá, escanteio. Fazer aquela jogadinha ensaiada, a famosa fila indiana. Vamos lá. Cruzamento na área. Quem é que cabeceia? Afasta a zaga. Lá vem a Bósnia tentando armar o contra-ataque. Boa, bela roubada de bola. É isso aí, meu garoto. Faltou o passe. O Haaland tá cansado, né, mano? Tá com a setinha pra baixo. Por isso que ele não armou esse ataque direitinho. Boa. Boa roubada de bola de novo. Ah, esse passe errado no meio. Boa, recuperamos de novo a bola. Vamos tocando. Vamos armando o ataque aí. Boa. Muita força, muita força. Matou o lateral. Tinha que ser no pé, tinha que ser no pé. Valeu, valeu, valeu. Vamos lá. Tamo com mais posse de bola. 33 minutos do primeiro tempo. Noruega vai vencendo. Gol de Odegaard. Chegou a bola pra frente.
Boa bola pro Haaland pra fazer Haaland! Pra fora! Se ele tá nas melhores, na melhor da forma, ele faz esse gol, hein? Um belo ataque da Noruega de novo. Ele deu um toque na saída do goleiro. Quase. Quase a gente amplia o placar. Vamos lá. Vamos lá. Continuar pressionando. A Bósnia tem um time perigoso, né? Boa. Vamos lá, tá aí o Dzeko. Uma trama aí do ataque da Bósnia. Dzeko é um jogador perigoso. Aí chutou pra longe, é escanteio. Escanteio aí pra Bósnia. Boa, boa travada. Senão os caras faziam, hein? Vamos lá, o jogo tá perigoso. A Bósnia tá pressionando. Vamos lá, cobrança de escanteio. Quer que sobe? Boa. Boa, goleiro. Nossa, uma indecisão agora na zaga da Noruega, mano. Quase que a gente toma um gol do empate. Vamos lá. Que isso, mano? Nossa, se não é nosso goleiro, nós ia tomar o gol de empate agora. Ah, o Odegaard. Vamos, Odegaard. Vamos lá, agora vamos sair no ataque aqui. Boa. Acerta esse passe, boa. Fim do primeiro tempo até agora. 1-0 aí. 1-0 pra Noruega em cima da Bósnia. Vamos lá. Tá aí as estatísticas, né? 58% de posse de bola é nossa. Nós chutamos mais que eles. Apesar que tá equilibrado, né? Escanteio nós tivemos 1, eles 3. Nós tá com... Estamos com 51. Acertamos 51 passes. E de 51 passes acertamos 41, né? Tamo aí. Bora. Bora pro jogo. Bora começar aí o segundo tempo de uma decisão. Vamos lá. Começa o segundo tempo pra decisão. Agora é tudo ou nada pra Bósnia e Noruega, hein? Só vamos. Boa, boa roubada de bola. Vamos. Boa, meu goleiro. Só vamos. Vamos sair jogando, vamos trabalhar ela. Deixa eles impressionar. Vamos. Olha o Odegaard já passando. Boa, boa bola, Odegaard. O cara travou. Vamos. O goleiro antecipou ali. Vamos subir, vamos sair jogando. Pra fazer rala, bateu, o goleiro defendeu, o rebote. Gol! É dele! King! O número 7 da Noruega! Numa linda trama de ataque aí da Noruega. O Haaland bateu pro gol. O goleiro espalmou. Sobrou pra quem? Pra ele. King. O camisa 7 da Noruega. O King, o rei. O rei da Noruega. Tá lá. Mais uma vez aí no replay. O goleiro espalmou. Sobrou no pé dele. Do rei. Só vamos. Tá aí a comemoração. Haaland fazendo um coraçãozinho. Tá aí, ó. Comemoração da hora aí do PES. Vamos que vamos. 2-0 Noruega pra cima da Bósnia. Só vamos. Bora aí. Os caras vêm tocando a bola. Os caras vão pressionar cada vez mais. Boa, tiro de meta. Só vamos. Vamos ficar tranquilo. Na calma.
Vamos quebrar essa bola lá em cima, lá. Lá pro Haaland. Vai ele brigar, ele é alto. Vamos. Lá vem os caras tocando. A Bósnia vem. Lá vem a Bósnia pra cima. Tentando surpreender, levando um toque de bola. Boa, boa roubada de bola. Não, juiz. Não. Não foi falta. Eu roubei a bola na. Limpo ali, mano. Foi limpo. Beleza, tá aí. O juiz perguntando se o jogador da Bósnia está bem. Mas não foi nada, não foi nada. Olha lá. Foi nada. Só dei uma pernada só, mas tá bom. Vamos lá. Falta perigosa aí pra Bósnia. Cruzamento na área. Boa. Vambora. Vamos arrumar contra-ataque. Bora, King. Boa. Boa bola. Boa bola do Haaland. Boa, boa visão de jogo. Nossa, se o lateral passa. Boa. Vamos ganhar aí, vamos ganhar aí. Isso. Calma. Isso. Vou tocar a bola. Trabalhando bem a bola aí. Errei o passe. Nossa, quase que entrega a paçoca agora. Outra boa roubada de bola. O time da. A zaga da Noruega tá jogando muito bem. Um belo passe aí pro Haaland. Vamos ver. Ah, ele não ganhou. Tá cansado, né, mano? Vamos lá, boa. Vamos apertar aí a marcação aí que eles estão gostando do jogo, hein? Boa, ganhou. Se ganhar aí é perigo. Boa, o zagueiro tá nervoso, tocou pra lateral. Não, não foi ali. Pedido, impedimento, tá? Mostrando no replay o impedimento. Vamos lá, eu tô nervoso, galera. Mesmo ganhando, eu tô muito nervoso. Mas vambora. Perdeu o pico nela, goleiro. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Abriu ali pela direita. Tentou o passe. Não, tocou errado, mano. Boa. Afasta a zaga. Vamos lá, a gente continua em cima do. Da Bósnia. Vamos acertar esse passe, tio. Isso que não pode, ó. Ó, olha, se não toma nas costas aí, ó, complica, né? Complica a zaga. Na hora que eu ia dar o passe. Lá vem a Bósnia pra cima. Boa, boa roubada. Eles já recuperaram a bola de novo. E ele recebe em boa posição na ponta. Boa, goleiro. Não. Tira. Boa. Já fez isso. Pra cartão, hein? Não vai dar cartão? Planic, olha a falta, mano. Acabou com o contra-ataque. Tá aí o Planic brabo com a arbitragem. A torcida vaiana aí. Vou jogar lá em cima, lá pro Haaland brigar lá, que ele tem altura. Boa, boa roubada de bola. Ah, tava não, juiz. Vamos ver aí o impedimento. Impedimento marcado pra Noruega. Olha. Ia ser um contra-ataque poderosíssimo. Aí, ia ficar na cara do gol. Os
só vamos. 88 minutos, hein? Tamo perto aí de mais uma classificação. Boa bola. Só vamos, meu filho. Boa. Boa passada. Bateu pro gol, a batida, que golaço! Gol! Tá lá, é dele! Johansen! Nos acréscimos faz 3-0 pra Noruega! E é o gol da classificação! Numa linda jogada aí, numa linda trama, tocou pra trás, ele dominou e acertou um balaço na gaveta! Nada o goleiro pôde fazer! E tá lá, pra selar a classificação da Noruega rumo à próxima fase da Euro 2020. Tá aí o chutassem, que balassem. Tamo lá. Ainda pediu pra torcida gritar o nome dele. Tá aí a comemoração. Só vamos. Vamos lá. Fim de papo, galera. 3-0 Noruega em cima da Bósnia. Vamos ver aí. Saiu os jogadores da Bósnia reclamando um com o outro. Tá aí o King. Fez um gol decisivo. Tá lá a comemoração deles. Aê. Valeu, Noruega. Tamo lá. Vamos lá. Tá aí os melhores momentos. Bora pular. Tá aí, galera. As estatísticas, né? Tamo com 59% de posse de bola. Tivemos 7 chutes no gol. Tivemos 3 faltas e 2 impedimentos. Tivemos um total de 110 passes, né? 88 certos, né? Bora lá, bora avançar. Tá aí, o melhor em campo foi o King. Tá aí, 7.5. Foi bem ele, jogou muito bem. O time todo, né? O Odegaard, o King, né? O Haaland tava meio fora de ritmo, né? Tava com a setinha pra baixo, mas jogou bem também, deu um passe pra gol. Bora lá, vamos avançar. Tá aí a primeira fase. Noruega passou pela Bósnia, né? A Suíça venceu de 4-2 a Escócia. A Noruega venceu de 3-0 a Bósnia. A Bélgica venceu nos pênaltis 5-4 o país de Gales. Portugal eliminou a Espanha. Olha Portugal chegando, hein? Holanda foi eliminado pela Alemanha, né? Polônia venceu por 1-0 a Croácia. A Itália venceu a Ucrânia. E a Rússia venceu a França, mano. Toda poderosa França aí foi eliminada. Bora. Bora avançar. Assim ficou o chaveamento, né, galera? Vamos pegar na próxima fase aí a Suíça, que eliminou a Escócia por 4-2 na parte de baixo ali. A Bélgica vai enfrentar Portugal. Portugal aí que passou pela Espanha por 1-0, né? Na outra chave, a Alemanha vai enfrentar Polônia. A Ucrânia, que eliminou a Itália, vai pegar a Rússia, que eliminou a França, né? É uma zebra aí, duas zebras na verdade, né? A Rússia e a Ucrânia eliminando duas potências aí. Duas potências aí, tanto a Itália como a França. Vamos aqui próximo. Vamos lá, vamos ver aqui informações, né? Vamos ver informações da competição. Classificação por gol. O Haaland continua sendo o artilheiro da Euro, né? Com 4 gols. Aí vem o Bernadette da Itália com 3. O Depay da Holanda com 3 e o Piatek da Polônia com 3 gols. Beleza? Vamos aqui ver a classificação de assistência. O Odegaard continua com 3, vindo em primeiro também o Xhaka, aí em terceiro o Verratti e o Rodrigues, cada um com 2 assistências. Beleza? Vamos tá voltando. Vamos aí. E é isso aí, galerinha. Esse foi mais um episódio aí da nossa saga com a Noruega na Euro. Vamos para a próxima fase. Agora é quartas de finais aí contra a Suíça. Vamos embora.
vamos em rumo ao título, né? E galerinha, obrigado aí pela participação de todos. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like pra fortalecer cada vez mais e ative o sininho pra receber novas notificações. E tamo junto, valeu! Pra cima dele, Noruega, tamo junto, fui!